10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, Yuri, vamos fazer umas flexão aí, vai. Força, rapaz. Vixe. Ele tá mais podre que um... Daqui a pouco vai estar podre. Abdominal. É. Ah, é. Tem que levantar até aqui? É, né, Yuri? Vixe. Deixa pra próxima, dessa falhou.